Olá pessoal do YouTube, eu sou o Priscila Luvis, hoje estou aqui de volta no GTA Online para a gente então fazer mais uma missão aqui, mais uma preparação e preliminar do último golpe. Já saiu todos os outros aí no canal, confere lá, e eu acho que esse aqui são as últimas missões, tá? Enfim, vamos então aqui fazer uma preliminar, elimine um vendedor de armas para obter informações sobre o barragem, sendo trazido de helicóptero a Los Santos. E a gente vai interceptar um comboio aéreo e derrubar um helicóptero de carga. Enfim, é isso. Então vamos lá, tô aqui com o Neto. E aí, Neto? E aí, pessoal, beleza? E com o Pachola, como sempre. E aí, Pachola? Salve. E vamos lá, mano. Vamos fazer a preliminar. Vamos ver a imagem do Lester. Olha aí o cara aí. Esse é o nosso cara. Espere o alvo sair da área. Beleza. Ele tá onde? Num café, né? Acho que é. Siga o alvo até o... Mas seja discreto. Ah tá, a gente tem que seguir o alvo. Então, local discreto. Cadê ele, mano? Tá lá embaixo. É aquele ali? É ele ali, ó. Com a maletinha. É, tá ali a pé, né? É, ele tá ali a pé no... Pé dois. É, ele tá ali no bequinho, ó. Atrás do prédio ali. Oxi. Pronto. Oh. Senhora. Que ignorância, mano. Otávio. Eu vou lá. A Neto vai lá. Vai na Neto. Tem virado abacaxi. Ai, que delícia. Só vamos. Calma aí, mano. Bora. Cadê Neto? Cadê a maleta? Eita! Cadê tu, Neto? Pegou a maleta não, Neto? Oxi! Não tá aí não? Eu não consigo. Tá marcando aqui. Olha lá em cima aí, Neto. Aí em cima tudo coisa aí, ó. Do... Ah, ela tá aqui em cima, é. É porque é por causa da explosão, mano. Pegou? Pegou. Aí. Só bora. Ah, só tá a gente na sessão, tranquilinho. Só bora. Eita, o helicóptero tá todo lascado. Heavily weaponized to make very quickly into evil robot kill car. Bombs, they kill the big group
helicopter convoy. We've given you Mark II sniper rifles with explosive rounds. They've got some massive stopping power, all right. So, you know, be careful where you aim them. The barrage is suspended from a twin rotor heavy lift chopper. Think about where you bring it down. You'll need to get in there to collect. We'll speak when you reach the observatory. Well, I'll speak. Nossa, mano. Aí. Só vamos. Bora aí. Sai pra lá, meu amigo. Agora a perseguição vai ficar doida. Ah, não, NPC, desculpe. Eita, eita, eita. É tiro. Eita, tá aí, velho. Ixi. Ai, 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 ai. Foi mal aí. Eita porra. Eita. Achou os helicópteros que tu vai ter que destruir, tá? O helicóptero é difícil destruir, mas eu vou tentar. Nossa granada. É, lança granada na traseira. É. É então, né? Tipo, tem que ter bastante cagada pra destruir. Pô, lança granada. Nossa, velho, que doideira, mano. Nossa. Da hora. Eu gostei, né? Da missão, não achei ruim, não. Opa, opa, eita, eita, não tô vendo nada, eita. Eita. É, aí, tiro. Passou. Eita, porra. Beleza. 2 quilômetros. É, na estrada aí. Aê, mano. Foi. Pimba. Eita, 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 eita. Eita, eita. Nossa, mano, a câmera fica muito doida aqui, velho. Quando os carros fazem as curvas, tá bom, Lester. Tchau.
Bicho, a gente vai ter que enfrentar mais gente lá, hein? Pelo que parece. Então, colete aqui, botar umas coisas aqui. Vai ser tiroteio. Nossa, mano, esse Avon tá lascado, velho. Nossa! Parou. Eu não consigo matar ninguém não, daqui não. Aí o bambusca aí, ó. Tem que atirar? Deixa com já eu. Já era. Bambusca já era. É, mano. Chega muito perto. E muita gente. Bota de lado, Neto, o carro. Que assim eu consigo ajudar, puxar. Eita! Volta, Neto, volta! Nossa, mano, a gente vai ser massacrado. Misericórdia. É tiro. Nossa, eu vou morrer. Vai pra trás, né? Atira. Atira. Eita. Vai, véi. Neto, vai mais pra trás. Vai, mano. Cadê o cara? Não tô vendo. Volta, Neto, volta. Nossa, mano. Volta. Véi do céu, a gente leva muito tiro nesse carro, mano. Misericórdia. Ele é bom, mas tu leva muito tiro. Tiro, tá certo. Dá uma voltinha. Aí, parou. Vai um pouquinho mais pra frente, Neto. Aí. Agora eu consigo ter visão. Aqui, filha da mãe. Pronto. Ainda tem mais. Ah não, só entregar. Oh, ah não. Eita! Nossa! Tu aí vira 360, Pachola. Eu que não consigo virar. Vai se lascar, NPC. Beleza, velho. Tá logo ali. É. Complicou. Okay. Avon wanted that ATV and he wanted that airfield. This is a big win for us. No time to celebrate. Maybe the robots kill us a couple of days later than before. A few. Many more work to do, people. Muito obrigado, mano. Vocês poderiam mandar o exército fazer, mas não. Manda três caras que não falam. Tá certo. Chegamos. E foi. Legalzinho, cara. Teve bastante ação. Foi bem de boa o preliminar. Foi da horinha. Mas enfim, galera. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais um preliminar e mais uma preparação. A gente se encontra, então, no próximo vídeo para mais um preliminar e a última preparação pra gente finalmente ir pro último golpe, né? A última missão mesmo principal. E é isso. Espero que vocês tenham curtido. Vê lá os outros vídeos que saiu já dessas missões, dessa DLC. E é isso. Dá tchau aí, gente. Tchau. Deixa like. Ela vai valeu, ser a falou, galera. A missão, hein? Toda missão. Ai. Deixa like aí, galera. Valeu, falou. Tchau, até o próximo vídeo.